Então essa campanha ela visa fazer uma divulgação para a população dos cuidados, principalmente preventivos à saúde, né? Então, com relação ao, vamos dizer assim, à parte do homem, na verdade é muito semelhante aos cuidados da mulher, né? Enquanto a mulher tem as doenças mais comuns, os homens também têm. No caso, uma das doenças mais importantes seria a prevenção do câncer do colo do útero, né? Que já iniciou nos anos 60 na mulher, né? E para o homem, na mesma proporção, seria o câncer da próstata, né? Por isso, quando se fala muito em tratamento, exames preventivos à saúde do homem, se fala muito em próstata, né? Mas, na verdade, se ampliou muito, porque são várias as doenças e os cuidados, e os exames preventivos também. Então, não é só a próstata, né? Na verdade, podemos englobar também desde o indivíduo jovem, do garoto, né? Os cuidados preventivos, desde o nascimento da criança e atravessando essa, vamos dizer assim, o desenvolvimento, né? Da criança vem a parte da adolescência, vamos dizer assim, dos 30, 40 anos, da fertilidade. E, finalmente, a partir dos 50 anos, né, os cuidados com relação à próstata. Mas quando se diz a próstata, não podemos esquecer que o jovem também pode ter problema da próstata. Então, o jovem também deve estar atento aos cuidados preventivos com relação às infecções, principalmente, né? Os exames da próstata devem ser iniciados a partir dos 50 anos de idade, né? E a partir daí, o médico, no caso o urologista, ele saberá dizer se deverá fazer uma avaliação anual, ou para mais ou para menos, dependendo do caso, né? Agora, importante saber o seguinte, que não é o sintoma que vai direcionar a uma consulta médica, né? Então, exames preventivos são feitos de tempo em tempo antes de aparecerem os sintomas. Isso é muito importante, porque quando se aparecem os sintomas, normalmente o processo já tem um grau de avanço, né? Não com relação ao tumor da próstata, mas com relação a todas as doenças da próstata. Existe a hipertrofia da próstata, que é o aumento da próstata, do tecido, que é normal à medida que a idade se avança. Existem os processos inflamatórios também, uma prostatite crônica, em que não causa dor maior, mas pode trazer alterações miccionais, né? Com relação ao jato da urina, urina mais fina, urgência urinária, incontinência urinária, né? Qualquer uma dessas alterações é um indicativo que o sistema próstata-bexiga pode estar comprometido, né? Mas deve fazer uma avaliação preventiva antes de qualquer sintoma. Esse é o ideal. Então, numa avaliação que se faz em medicina, se faz uma somatória dos exames mais indicados para cada caso e com esses resultados é que se tem uma conclusão diagnóstica. Por exemplo, o PSA, o que é o PSA? É um marcador, na verdade ele está dosando uma proteína específica da próstata, né? É o PSA. Então, qualquer alteração da próstata, um aumento do tecido, da próstata, que é hipertrofia, pode elevar o nível do PSA. E não seria um câncer, um tumor da próstata. Um processo inflamatório em qualquer idade pode elevar o PSA também. E não seria um câncer, um tumor da próstata. Muito bem. Agora, o câncer também pode elevar o PSA. Normalmente eleva. Agora, o toque prostático, né? O que que o dedo, que informações o toque traria para o médico, né? Ele traz principalmente a avaliação com relação à consistência da próstata. Que a consistência nem os exames de imagem, que temos ultrassom, tomografia, ressonância, não vai trazer essa sensibilidade da maciez da próstata. Porque normalmente um tumor pode apresentar nodulações e endurecimento de algumas regiões. Então se traz alguma suspeita, né? E também a superfície, ela pode ser uma superfície mais homogênea ou irregular. E no processo inflamatório, a superfície se torna mais flácida, mais macia. Seria o contrário. Então, o toque ele ajuda em muito o diagnóstico, né? Além dos sintomas que o paciente apresenta. Isso vai direcionar o tratamento, com toda certeza. Agora, os tratamentos podem ser medicamentoso, né? De certa forma, até clínico, né? Com substâncias através da quimioterapia, né? Ou a parte hormonal, né? De controles também. A radioterapia, né? Seriam radiações para os tumores, e as cirurgias para os portes mais avançados, né?
As cirurgias têm a cirurgia tradicional, que é a prostatectomia radical aberta. Existem as cirurgias endoscópicas também, né, de videocirurgia. E, atualmente, também as cirurgias robóticas, né? Quanto mais, vamos dizer assim, mais delicado, mais os equipamentos, né, no caso da robótica, as lesões, né, os efeitos colaterais seriam menores, sem dúvida, né? Que entre esses efeitos colaterais, né, pós-cirurgia da próstata, teria principalmente a incontinência urinária e a disfunção erétil. E com quanto menor a lesão, menor a agressão da cirurgia, vamos dizer assim, que menor será esses efeitos colaterais. O que eu recomendo, como sempre, né, cuidar da saúde em todos os aspectos, né, tanto da parte da alimentação, exercício e essas prevenções como, vamos dizer assim, uns exames de rotina, né, de tempo em tempo. Então, a partir dos 50 anos, que eu recomendo, né, que seria um exame com relação principalmente da nossa área, que é a próstata, né, e a parte cardiológica também, né, que é outra área também de grande importância. Segura aí um pouquinho, faz a sua inscrição, me ajude aí, aperte o botão inscreva-se, faça a sua inscrição no nosso canal do YouTube e não esquece de apertar o sininho logo do ladinho do inscrição, sabe por quê? Porque daí toda vez que tiver produto novo, vídeo novo, você fica sabendo, o teu telefone avisa, faz PIM, TV Leão, muito obrigado por estar aqui. Tudo o que você precisa saber sobre saúde, você pode encontrar na TV Leão, no canal Viver Bem.